A cidade de Itapuca era inicialmente habitada por indígenas das tribos G e Tapuias. Por volta de 1880 chegaram os primeiros imigrantes portugueses e depois os italianos. A palavra Itapuca significa Ita, pedra, e Puca, mole. Itapuca é a quinta cidade mais católica do Brasil, com 98,67% de sua população que declaram a fé católica. Um dos principais eventos que acontecem aqui é a festa de São Miguel Arcanjo. Anualmente, as mulheres da comunidade se reúnem para fabricar biscoitos caseiros, que são vendidos durante a festa para arrecadar fundos para a igreja. Estamos aqui em frente à Cachoeira do Carazinho em Itapuca, um dos pontos turísticos do município. Aqui você também pode visitar a Cachoeira do Moinho, a Cascata do Donato e a Cascata da Capivara.